open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go. Tudo bem com vocês? Ah, e sim, um brinde, bom dia, boa sexta e... Você gosta de café com leite, então? Não? Experimenta o café com leite do tio Cris. Ele já é pilhado, vai ficar mais ainda. Vou dar só uma bito aqui. Gostou? Você toma café não, né? Não pode, né? Com essa idade não pode tomar café, vai ficar mais pilhado ainda e eu dando café pra ele. Ele vem aqui, eu faço tudo errado, o tio faz tudo errado. Mãe... Desculpa, que no caso é a avó dele. Na minha irmã, mãe dele, desculpa. Mas aqui ele fez tudo de errado. Até palavrão falou, né? Esses dias aí que eu vi. Olha lá, roda aí. Fala assim, eu não falo com paparazzi, porra. Tinha que colocar um pi aqui, que isso? Sabe onde o tio Cris vai hoje? Ah. Aonde? Dá pra imaginar? Já. Já onde? Não sei pra mim. Pra já? Mas o que é o já? Vai, vai. Emerson, já. Já ouviu falar do já? Você vai viajar? Não, você vai viajar? Já pro já viajar. O que você vai fazer, vai falar? Você vai fazer o quê? Que hora você vai? Já? 11h30. 11h30? Uhum. Então já. Trabalho muito, não consigo nem descostar. É que essa semana... Olha que tristeza. Olha que tristeza. Olha, fala, vai. Pode destruir o tio, vai. Nossa, nem liga pra mim. Musiquinha triste rolando. Eu não ligo pro meu sobrinho. É que, gente, essa semana você viu, né? O tio Cris fez ao vivo todo santo dia. Todo dia veio gente aí pra ao vivo, você viu, né? Uhum. Foi loucura. Mas semana que vem não é ao vivo todo dia. Se você tiver aí, ele vai ter uma atençãozinha extra. Não tenha dúvidas, Tom. Pera aí, eu preciso pegar uma camiseta, né? Tô aqui falando e tô sem camisa pra sair. Vai na rua sem camisa. Dá pra ir sem camisa já, porque o tio Cris tá com tanta tatuagem que já parece camisa, né? Você vai fazer tatu também, Tom? Algum dia? Sim. Tem vontade? Uhum. Tem vontade? Uhum. Uma tatuagem zona grandona ou pequena? Ah, não sei. Não sabe? Mas que tamanho assim? Agora, vem na cabeça o quê? Média. Uma média? É. Então é isso, uma média. Camiseta colocada. Oclitius. Partiusitius. E vocês aí, família? Como vocês estão? O papai tá ótimo. Vai beber água, calma. O que ele quer? O que você acha? Aqui, ó. Tá aqui. Senta aqui pra eu tomar. Tá bem indeciso. Senta aqui. O que você quer, filho? Você tá bem indeciso, tô sentindo. É água que você quer? Não tem um vídeo que você não bebe uma água aqui, né? Ah, ele não quer beber água, ele quer. Ah, ele quer beber. Bom, a gente não sabe muito bem o que ele quer, né? Ele tá aí meio indeciso. Só que a grande graça dele agora é beber água aqui, ó. Ele não quer na mamadeira, ele quer na garrafona, que é adrenalina. Né, filho? Pra depois ele fechar a garrafa, ó, se sentir adulto. A carinha. Ele fez uma cara pra mim, tipo, papai, eu já sou adulto, vai, para de falar besteira. Bom, família, tô partindo. A viagem é longa. Lembrando que hoje tem despedida oficial da trupe no programa Eu Fico Louco, mas o dia hoje tá só começando. Conta aí como foi a sexta-feira de vocês. A minha tá começando agora, a da família Figueiredo está começando agora. E a do Gael tá regada a água. Né, filhote? Beijo. Beijo, filho. Por isso que ele tá crescendo assim. Dizem que se a gente rega a plantinha cresce. É, a plantinha cresce. Os dentinhos crescem também, né? Ai, não mostra assim pra mim, não. Mostra pra galera aqui. Ai, a gente tem uma tradição. Tossiu. A gente tem uma tradição nesse canal que é a seguinte. Quem vê o dente do Gael... Exatamente, a tradição muito incrível. A tradição é a seguinte, quem vê o dente do Gael nesse vídeo aqui e não deixar o like, são 7 anos de azar pra você aí, viu? Eu vi o dente dele, vocês viram? Eu lembro que antigamente tinha que ficar, sobe, desce. Agora é só oferecer um copo de água ou uma xícara de café, que você quase pegou a minha xícara aqui, né? O Tom bebeu café hoje pela primeira vez, viu? Sério? O meu. Nossa, se ele já era agitado agora com café? Uhum. Ninguém segura. Isso que eu valeu, ficar agitadaço. Bom, fui. Moçada, peraí. Antes de ir embora, tava indo pro carro,
passei aqui nessa parede, esse muro vivo incrível aqui, que ainda não estava pronto. Olha como era antes a parede, tá? O muro, vocês estão vendo aí na tela. E agora, depois que eles finalizaram hoje, o pessoal da Matagal, o Gal, o Pedro. Ficou bom, hein? Gostou? Caraca, caraca. Aí, moçada. Vocês lembram que no início era uma paredona toda amarela, aí depois ela ficou toda preta e agora veio a vida aí. Lindo, hein? As quebras vermelhas, pontuais. Lindo, lindo, lindo. Diferente do estúdio, né, Cris? Aqui é natural. Aqui é natural. É porque o estúdio era o lance da manutenção, que não ia ter, né? Exatamente. Ali é mais complicado de manutenção. Aqui, como você tem um contato rápido, então é mais fácil pra manutenção e dar um outro ar também, né? Exato, ali é tipo cenográfico, né? Exatamente. Tudo cenográfico. Areia de papel de parede, a planta fake, né? a pegada do estúdio. Aqui já é uma pegada mais natural de casa mesmo. É, aqui eles vêm regar, tem rega o quê? 3-4 vezes por semana, né? Exatamente. Tem todo um cuidado que ali nunca regou nada, entendeu? Mas é isso, ficou maravilhoso. Matagal sempre com tudo. É nóis, gente. Obrigado, viu? É nóis, irmão. Depois eu mostro o tourzinho, eu faço um tourzinho aí, tudo que eles aprontaram já de novo. Mas vambora que eu tô atrasado, nem contei pra onde eu vou. Simbora. Ó, moçada, tamo indo agora pra Náutica Tatu, o estúdio de tatuagem do Adão Rosa. O Fernando não conhece o Adão. Fazer uma tatu lá com ele? Eu vou ajeitar pra você fazer uma tatu lá com ele, hein? Ah, sério, meu vai mandar bem? Da pele do Neymar, ele vai pra sua. Que a última tatuagem que ele fez foi no Neymar. Agora ele vai direto pras suas costas aqui, ó. Sério, doutor? Falei pro Fernandão que tinha que lacrar as costas. Fernandão não tem uma tatuagem. Zero, né? Bom, tô indo lá pro estúdio dele e lá eu vou contar pra vocês o que eu vou aprontar. Olha só. Cris vai fazer tatuagem. Hoje, o que você vai fazer hoje? Vai lacrar o corpo do nada aí? Hoje não tem programa com o Mauro, com o Ted. O que você vai. Chegando lá, eu conto pra vocês o que a gente tá aprontando. Fechou? Bora, bora, bora. Cheguei! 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 Você tá na casa, hein? Você tá na casa hoje. Fala, Adão Rosa. Beleza, irmão? Adãozinho Fala pros íntimos. Aí. Adãozinho, e aí? Adãozeira. Mano. Gordão, gordão. Qual que é o outro? Gorducho. Rola esses apelidos aqui? Porra, cada uma, cara. Agora tá bom, agora tá do paizão. Paizão, padrinho, aí tá bom. Já era gorducho, é foda. Mas moçada, é o seguinte, eu colei aqui hoje pra tatuar, não de fato tatuar hoje, mas eu vim trocar uma ideia com o Adão aqui pra ver o que eu vou fazer ainda de tatuagem até o fim de ano. Eu quero finalizar, né, eu quero finalizar esse braço, eu quero finalizar essa perna aqui com o Adão, que a gente fechou em um dia, não sei se vocês lembram, eu vou rodar um VT aí agora. Ah lá, só que aí como a tatuagem foi feita, né, numa sessão de um dia, algumas partes aqui, 10 horas de tatu. Muita hora tatuando. Você fez muitas costas, mas perna você não tinha feito ainda. Eu nunca fechei uma vez, só do Christian, e nem quero mais, tá louco? Dá um trabalho da... Ficou uma semana sem dormir de costas, né? Mas anda, né? Ah lá, aí a gente vai fazer uns retoques agora pro fim do ano, que eu vou viajar com a Azul, né, pra estar com a perna 100%, ó, o olho aqui, voltar o olho. Algumas partes que, né, sumiram aí na cicatrização. Eu quero fechar esse braço aqui, ainda que não finalizou. Vamos colocar tudo, aqui, preencher tudo aqui, né? Onde tá vazio. Vamos dar uma. Fechar o relógio aqui. Levanta a minha manga aqui, ó. Que a manga. Fechar toda essa parte aqui. Muito bem. Aí pra fazer a funilaria do garoto aí pro ano novo, né? E depois o gran finale, que aí eu já vou tirar a blusa, que ele falou que tem um decalque pra me mostrar aqui de uma ideia de tatu pras costas pra gente fazer em janeiro do ano que vem. Mas ó, o que eu quero fazer antes da viagem de fim de ano é isso aqui, ó. Peito aqui que sumiu, né? Bom, lá. Peito, vou precisar ele mexer ficou claro, tudo né? aqui. Comparado aqui, o peito, ficou muito claro em comparação à barriga, ó. Como o bichão some, tá né? todo envelopado. Aí vamos dar uma moldura aqui, né? Não vamos passar do pescoço, por enquanto. Né? Por enquanto, é. Mão e pescoço ainda tá sagrado pra mim, mas né, futuramente... É, vamos fazer a funilaria e vamos fazer uma nova também, pô. Até o fim do ano, é. Peito, o braço e a perna pra ir zero bala viajar com Azul fim de ano. E depois, ano que vem, a gente vem com um projetinho, ó. Aí, ó. Fernandão. Aqui, ó. Doutor. Costas, né? Isso, vamos desenvolver um projeto pras costas dele aí. Vai ser surpresa, eu vou fazer, depois ele vai olhar, se ele gostar, gostou, se não gostar... Tem chão, hein? Tem chão, hein, doutor? Tem chão. Ó, a gente vai aplicar o decalque que ele tava pirando, vamos ver se eu gosto, e aí, janeirão, a gente manda ver ou nessa ideia, ou em outras que eu tô pirando aí, já pra essas costas. Tem umas ideias aí, Adão? Tem várias ideias aí,
Vou agora mostrar para ele para ver qual agrada mais ele para a gente estar realizando esse projeto das costas também. Aí uma tatuagem nova no Christian aí, certo? Vai ficar com. Tá ficando igual eu já, mano. Não, você tá massa. Ó, comentando aí, tio. Não, eu falei pra tu já. Eu tô o projeto Adão Rosa. É, ó. Só, aqui, ó, vamos lá, já. Ó, já. Ah, falta quantos anos você tá casado? Eu tô há 2 anos, né? Então, 2, 3. É, eu tô há 23, então. Daqui a 20 a gente conversa. Daqui a 20 chega eu aqui, ó. É, pô, daqui a 20 tá tiozão, pai. Tá daquele jeito, tá mais nem ligando pra nada. Tá bora ligado. Bora aplicar o decalque. E aí, doutor, tá com frio na barriga aí? Frio. Hora da verdade. Oh. Vamos ver ali. Vamos ver no espelho. Ah, é um leão! Ele fez o suspense até agora. Gostei. É, Adão Lion. Adão Rosa Lion. Ah, eu imaginei. É famoso pelos leões? Será que vocês gostam, gente? Só? Ah, mas eu não sei se eu faria um leãozão inteirão assim. Eu faria mais coisas nas costas, eu acho, mais elementos. Manda aí que a gente pode estar desenhando aí um livro agora, na caneta. A gente tem uma base aqui do leão. Aí você me diz se quer algo simbolizando o Gael, azul, né? Pode colocar uma leoa, um leãozinho ali com coroa. Eu queria muito colocar um Gael. Buda. Eu gosto muito da figura do Buda, que meu avô me chamava de pequeno Buda. Não sei, mas um Buda sagrado de tudo, não sei. Muito bom, né? Que é a referência da minha avó aqui. Isso. Aí a gente muda a ideia do leão, faz um Buda central, né? Pode estar até escrevendo alguma coisa, uma flama, escrevendo alguma coisa em homenagem ao seu avô também, a família, é. Bacana. Uma data, talvez, né? Qual eu fiz do Gabigol, fiz as costas dele toda a imagem, aqui embaixo eu escrevi hope, né? Esperança. Puta, foi legal, o projeto do Gabigol foi maravilhoso. É, foi feito uma vez só também. Também? Bom, moçada. Ó, gente, eu vou ponderar mais, vou pensar mais, então, em elementos que a gente pode juntar com o leão. Gostei da sugestão do leão como central. Isso. Gostei, ele fez o suspense, falou, cola aqui que eu não vou te falar o que é, eu vou aplicar o decalque. Falei, então vou. Então é isso, Vamos pensar melhor, vamos trabalhar o projeto agora, trabalhar a ideia. E joga pra janeiro, porque a gente temos três sessões aí, tem braço, perna. A gente finaliza tudo isso aqui, faz a funilaria do que tá feito aí. E aqui, e peito, isso. Vai tirar as fotinhas sem camisa, zero bala lá, né? Pô, tá bonito. Bonito na viagem, né? Fim de ano, prainha, piscina em amor. Exato. É nóis, moçada. Voltar pra casa que ainda tem que preparar o programa que hoje tem Mauro e Ted lá em casa. Pô, tô ligado. Vai ser pesado hoje, eu vou estar lá, sintonizado total. Assistindo, tá 8 horas ao vivo, hein, moçada? 8 horas. youtube.com/ eu fico louco. Bora, vamos voltar pra casa. Ué, cadê todo mundo? A família baladeira, hein? E aí, senhora? Que escuridão que tá aqui, né? Tá, não tá? Porque a gente chegou aqui agora. Né? Onde vocês estavam? A gente tava no pediatra. Ah, você tava no pediatra, com carinha. Gael está pesando 11,5 kg. 11 quilos? E está com 82 centímetros. 82? Filho do céu, você tá um gigante. Papai chegou, viu? Vamos me limpar pra gente ficar junto. Que isso? Virou a cara pra mim? Ô, Deus! Virou a cara pra mim. Bom, moçada. Nem contei pra Azul ainda o que eu vou aprontar com o time do Adão. Viu, senhorita? E eu quero saber a minha tatuagem. A sua tatuagem? É. Ah, eu monopolizei, né? O time do Adão lá. Quero fazer as Por mim, ninguém te tatua mais. Só vão me tatuar. Hã? Quero fazer as minhas, mas muito tempo que eu não faço tatuagem. Nossa, que o quarto tá escuro, a gente não deu um bom dia ainda. É que tava chovendo. Nossa, choveu aqui? É, eu não vi também porque eu tava na rua, mas a minha falou que choveu. Nossa, choveu e nem vi, moçada. Bom, gente, ó... Vou me aprontar, vou tomar uma ducha, vou me arrumar. Já chega aí Ted e Mauro na casa, que hoje o programa é com eles. Mas como prometido, essa semana o Daily Vlog ia sair todo dia antes do programa. Então eles não vão aparecer aqui no Daily porque... Tá abrindo? Muito bem, eles não vão aparecer aqui no vídeo porque eu tô finalizando antes deles chegarem pra poder dar tempo de eu postar antes do programa, né? Uma invejinha, sabe que eu ganhei? O que você ganhou?
mais um controle de... Poxa, PlayStation já te deu Play 5, te deu um outro, te deu nada. Eles me deram mais um, porque eles... Você é bem gamerzinha. Sabe por que eles me deram mais um? É. Eles deram um pra eu jogar com você. Esse é meu. Não é meu. Dá pra mim. Falou, tchau e fui. Uou.